Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Bora pescar no RN, saindo para mais uma aventura. Vamos agora para o torneio do Socorro do Mangue. E é isso aí, vamos com o Zé Goiano. Bora, Zé Goiano, motorista. Vamos com o Basto. E bora com Lorena e Maria. É isso aí, bora que bora. Bora. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Peraí, vocês, pra me ver como é que vocês estão. Cadê, como é que vocês estão? Rapaz, estamos indo. Ihu! Bora que bora. Minha sandália. Chegamos, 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 chegamos. Mano. Olá, parece que bateu um peixinho. Câmera Guel Lorena. Isso, minha filha, você é a fera. Olha a pescaria, olha os pescadores lá. Distância, Lorena. Canal do Rio Grande do Norte, olha o paru aí, ó. Iuhu!
Olha o paru, ó. Olha o paru, olha o paru. Olha o paru gostoso, olha o paru. Bora que bora. Pode fumar? Bora, bora. Bora pescar no RN, que é o canal do Rio Grande do Norte. Vem pra cá, vem pro torneio. Hoje agora câmera, o cameraman é Zé Goiano. Valeu, bora pro tanque. Tamo junto. É isso aí, já virou, já trocamos de raia. Já estamos aqui na última raia habitada, rua 19, raia 19. O restante da galera tá toda pra lá. E vamos lá, lá na primeira raia a gente conseguiu pegar 3 peixinhos. Vamos ver se aqui bate alguma coisa. A gente tá vendo que aqui tem um barranco de areia. Vamos ver se vai bater alguma coisa. É isso aí, força e fé, e vamos lá, bora pescar no RN, o canal do Rio Grande do Norte, vem com a gente. É isso, estamos aqui na segunda etapa do Socorro do Manga aqui, cada bora pescar representando aqui, e a coisa tá ficando preta, falta meia hora, bateu só um baiacuzinho, e olha por que que eu tô dizendo que tá ficando preta. Aqui, ó, é Barra do Rio, certo? Quando a maré enche, leva a água do rio pra lá, e a água do rio agora tá vindo, ó, e tá vindo tudo preto ali, ó. Se der para você observar, tem uma mancha preta. Quando aquela mancha chegar aqui, aí zero de peixe. Mas é isso aí, tamo aí. Bora pescar no RN, o canal do Rio Grande do Norte. E ali, Fernando Ives, do canal Nil Pesca Potiguar. Tá ali o homem. E Lorena ali só curtindo. Mas Maria. Pedro Pescador do canal, amigo Pedro Pescador, estreou hoje o Socal do Mangue. E aí, seu Pedro? Para início, gostei da pescaria, apesar que saiu muito baiacu, mas ainda saiu uns pandinhos, uns carapicu, deu para se divertir. E o bom disso é a amizade, tá bem da galera, pessoal bacana, nota 10 para a turma aí. Só que você tem entrado de ovo. Socorro do Mangue aí, e essa esfera que eu já conheço da pesca de praia, todos eles também fazem parte aqui, e é só alegria. É isso aí, Pedro, seja bem-vindo, tamo junto. Agora a gente tem os conteúdos e aí do canal do amigo Pedro. E vamos pescar, ver se eu pego a peixe bem. Quase apanhar quem tá aí. Vocês vejam aí que tem um pessoal do Tarrafa que pega muito peixe miúdo. Só que no caso dela não foi escravo, que ela ganhou também maior quantidade, maior peso. Agora, a maior peça eu quero dedicar ao meu amigo. Por favor. É, Baco me receber? Baixo vai entregar o troféu que está indo lá para a Lagoa Salgada mais uma vez como a maior peça para o nosso amigo Tardino. Ô Tardino, parabéns, meu amigo. Aí, bora pescar no RN. Muitas tomadas nisso ali. Bora pescar no RN. É isso aí, bora pescar no RN. Segunda etapa, segundo troféu do maior peixe. Semana, a etapa passada foi baixa e essa foi a gente. E é isso aí, bora pescar no RN hoje.
hoje a gente não vai fazer aqui a filmagem completa, o celular está descarregando, a gente só faz as filmagens do celular, mas estou aqui com o cameraman Nilson Paparazzi, ele vai dar uma geral aí, vamos lá, e depois a gente vai fazer um vídeo dizendo como que saiu a classificação, valeu? Show de bola! Aí, ó, encerrou legal. Valeu, meu filho, show de bola. E quem tava filmando aí, ó? Tamo junto sempre aí, ó. Valeu, aquele abraço. Cobertura total aqui no canal dele vai ter. Da hora, da hora.